E oi, plantinhas lindas e lindos! Tudo bem com vocês? Eu sou a Mari Games e no vídeo de hoje nós vamos mostrar pra vocês tudo que chegou de novidade aqui no mapa do Avatar World! Porque sim, meus amores, chegaram novos pacotes, chegou novo local e eu vou mostrar tudinho pra vocês. E se eu não me engano, hein, rapaz, tem vários segredos por secretos, é verdade isso, produções? Então vamos lá conferir. Chegou também pacotes aqui, ó, gente, na lojinha. E vamos conferir aqui na escola primeiro e já vai comentando aqui nos comentários se você já descobriu algum segredo super secreto, meus amores, que eu quero muito saber. Bom, pra quem não sabe, a última atualização que tivemos aqui na escola foi super aqui, ó, gente, a sala do diretor, certo, pessoal? E agora nós tivemos a abertura do segundo andar. Minha nossa, como demorou esse segundo andar pra chegar, não é verdade, amorzinhos? Mas agora ele chegou, até que enfim. Olha, logo quando a gente entra, a gente dá de cara com esse hallzinho aqui, até a setinha ali, gente, pra gente não se perder, certo? Temos nossa, que é isso aqui, senhora? A gente tem aqui o quê? Um super segredo já? A gente mal entrou, já tem segredo, amores. Que legal. Aqui também deve ser um segredo, hein, rapaz? Vai comentando aqui nos comentários, gente, os segredos que vocês descobriram. Comentam todos, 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 todos. Temos banheirinho aqui, ó. Temos dois banheirinhos. Que bonitinho esses banheirinhos. Será que eles... Ah, eles fecham as portas. Muito bem. Aqui temos um lavabo que eu achei super bonitinho. Será que ele tira a maquiagem? Deixa eu ver se eu tenho alguém com maquiagem. Ó, ela tá com maquiagem, certo? Vamos ver se ele tira a maquiagem também. Não, ele não tira. Tá vendo que ela tá de blush ainda? Aqui nós temos uma plantinha murcha, que toda vez que eu vejo uma plantinha murcha, gente, dá vontade de regar ela, não dá não? Então já vamos pensando aqui, ó. Vamos ver se essa plantinha já é um segredo. A gente já pode ir desvendando ela, não é verdade, amores? Bona que bona. Deixa o like, gente. Estão deixando o like? Já se inscreve no canal. Vem fazer parte da nossa família de plantinhas. Aperta no botão. Tudo bom? Aperta no botão para seguir a Marizinha. Olha só. Ih, rapaz, cheguei no lixo o negócio. Olha, amores, ele simplesmente cresce e fica bonito, certo? Mas, aparentemente, não é nenhum segredo, tá vendo? Ó, eu tô apertando aqui. O que que é isso? Ah, tá. Eu tô apertando aqui e não aconteceu nada, ok? Então, vamos pro outro lado. Ó, aqui tem o bebedouro. Gente, o gesto do bebedouro é muito fofinho. Eu nunca usei o bebedouro nas minhas rotinas. Comenta aqui nos comentários, que eu quero muito saber. Olha o tamanho dessas pequituchas. A Mari Games tá super grande, né, gente? Do lado dessas criancinhas fofinhas. Comenta aqui nos comentários. Vocês já usaram o bebedouro na historinha de vocês? Que eu quero muito saber. Bom, aqui nós temos vários outros armários. Ai, gente, que armário mais lindo esse rosa. Temos aqui mais uma lancheira. Mochila. Gente, essa mochila é grátis. Que chique essa mochila aqui, rapaz. Olha a capinha de celular, que linda. Deixa eu ver o que temos aqui. Será que aqui tem algum... Olha, um fone de ouvido de... Nossa, que lindo esse fone, rapaz. Eu acho que vou deixar a Mari Games com ele, porque tá muito bonito, Wilson. Deixa eu ver aqui como é que fica também. Nossa, gostei. Tá meio rock and roll, esportiva, tudo bom. Aqui também temos um outro armário com várias coisinhas. Eu acho muito lindas as garrafinhas do Avatar World, gente. Elas são muito fofinhas. Olha, tem um outro aqui também. Que coisa mais linda. E temos novos estojos, meus amores. Esse aqui já tinha, mas esse aqui não tinha. Que coisa mais linda. Bora, plantinhas, pegar todos esses estojos pra gente. Olha esse estojo, meus amores. Que coisa mais linda. Olha aqui, não tô aguentando tanta fofura não, amor. Olha, essa bolsinha é muito fofinha também. Combina com esse super fone de ouvido. Olha, gente, outra coisa. Olha quanta coisa tem aqui. Olha, um diário. Que chique, gente. Olha, gente, olha essa plantinha. Esse outro diário aqui, que lindo. Amando, Wilson. Todos esses itens aqui parece que são de graça, né, amores? Então vai comentando aqui nos comentários se vocês gostaram dos itens que tem dentro dos armários. Porque tem bastante item dentro dos armários. Olha aqui. Facilmente isso aqui poderia ser pago, né, gente? E é tudo de graça, fala a verdade. Amando, Wilson. Agora, deixa eu ver aqui, ó. Parece que aqui tem alguns stickers, né, na parede. Mas, pelo que parece também, não tem nenhum segredo por aqui, certo? Bom, aqui temos um sino do tapão. Gente, temos mais personas aqui, piquitchucas do tapão. Olha, alguns troféus. Que chique. Olha só que bonitinho. Eles têm gestos, gente. Muito chique. Ai, minha Nossa Senhora das Mochilinhas. Olha só que lindo, gente. Esse caderno com essa mochila. Não tô dando conta. É tudo de notas musicais do tapão. Aqui temos algumas coisas. Deixa eu ver aqui, clicando em tudo. Vamos lá. Aqui temos mais alguns troféus. Olha só esse troféu de pintura. Acho que esse troféu aqui é pra quem decora muito bem, né? E o troféu de decoradora do Avatar World vai para
Comenta aí pra mim nos comentários. Pra quem vocês dariam um troféu de melhor decoradora no Avatar World? Comenta aí, eu quero muito saber. Bom, aqui como vocês estão vendo, vamos ter uma aula de artes. Nossa, que chique. Porque a nossa aula de música tá aqui, ó. A gente vai entrar já já, viu? Mas aqui a gente vai ter aula de artes. Deve ser incrível. Ai, tropa de quem queria aula de artes primeiro que aula de música. Comenta aqui pra mim nos comentários. Eu acho que eu ia gostar um pouco mais. Mas tudo bem, né? A gente pode reclamar. Por quê? Por quê? Por quê? Porque a gente já tem um espaço aqui aberto de novo. Gente, olha aqui. Que bonitinho. Temos um projeto de... De quê? É um projeto de reciclagem, Mari Games. Que chique. Será que acontece alguma coisa aqui de interessante? Eu não sei não, hein, amores. Mas eu gostei disso, hein? Achei bonito, Wilson. Olha, eu clicando em tudo aqui. Tem uma setinha aqui, tá vendo? Por que que tem essa setinha ali? É porque tem que ter alguma coisa. Tem que pôr essa setinha e levar a gente pra algum lugar. Por que a gente tem que ir pra algum lugar? Tipo, amando, Wilson. E parece que tem gesto aqui, ó, pra pessoa ficar pensando. Amei. Que legal, né? Temos uma plantinha aqui e outro bebedouro. Agora, plantinhas, vamos pra cá. Vamos ver o que temos aqui nessa parte. É óbvio que a porta, ela também abre, né, amores? Ah, não, não abre, não. Ah, eu achei que abria igual o do diretor, sabe? Mas não abre. Olha, triângulo! Gente, que legal. Olha aqui, que lindo. E deve fazer um efeito sonoro super legal. Deixa eu ver aqui. Olha só, amorzinhos. Oxi, parece sino de igreja, gente. Peraí. Olha lá. Ai, é um toquinho. Ah, ela fica tocando, mas ela não toca rápido, sabe? Ela toca e fica olhando. Tipo, ela não fica... Ah, esse ela fica um pouco mais rápido, olha só. Gente, que bonitinho. Amando, Wilson. Deixa eu ver aqui esse negocinho aqui. Eu acho que troca CDzinhos, né? Ó a musiquinha, que bonitinho. Amando. Aí tem vários outros CDzinhos aqui também. Bom, aqui temos um teclado. Mari Games e seus teclados. Olha aqui. Muito fofinho. Será que ele fecha? Ah, ele fecha! Que legal. Pra guardar em algum lugar, sabe? Amando, Wilson. Deixa eu ver aqui. Olha, ele fica em pezinho. Não tô acreditando. Olha aqui, gente. Muito fofo. Olha, aqui temos flautas. Que fofura. Vai comentar aqui nos comentários se vocês já tocaram algum instrumento musical. Eu quero muito saber, gente. Quero ver a habilidade de vocês com instrumento musical. Aqui temos o microfone escondido, hein? Por que que aquele microfone tava escondido, hein, rapaz? Tá muito suspeito esse microfone. Olha esse violino, gente. Eu acho o violino a coisa mais linda. Deixa eu entrar aqui agora. Deixa eu ver aqui. Certo, certo. Tá, tem que colocar isso aqui na mãozinha dela então. Olha só, amorzinhos. Bora, pessoal. Agora vai. Ah, eu achei que se só colocasse ela, já colocaria o negocinho na mão, sabe? Então eu corro o risco de perder esse negocinho. Eu não sei o nome desse negocinho que bate assim, sabe? Nossa! Legal! Olha aqui! Até isso aqui fecha! Não tô acreditando, Nilson. Deixa eu ver. Cadê o pandeiro? Pandeiro. Olha o pandeiro. Ai, que bonitinho. O pandeirinho, ele solta umas notinhas musicais fofinhas. Amando, Wilson. Olha! Aqui temos o quê? Esses sons aqui, eles não ligam, não, gente? Aqui, negócio de orquestra, gente. Olha aqui. Pera. Que legal, amores. E o que é isso aqui, hein? Isso aqui é pra subir aqui também? Acho que aqui é pra colocar mais coisinhas em cima. Tipo uma mesinha, sabe? Que fofinho, ó. Mais triangulinhos. Aqui tem violão, violão, violão. Aqui temos um pininho pra você segurar alguma coisa. Mas peraí, pessoal. Essa gavetinha aqui tá muito suspeita. Vamos ver se a gente consegue desvendar algum segredo super secreto? Bora, gente. Eu não sei não, viu? Mas olha só. Aqui tá pedindo pra colocar alguns itens. Será que é aqui dentro? Eu não sei não, mas eu acho que não é aqui dentro. Tenho quase certeza. Porque se fosse aqui dentro, ia ser maior, né? A gavetinha, tudo bom? Mas olha só, gente. Eu não tenho certeza não, mas eu tô fazendo uma bagunça aqui. A gente vai tentar desvendar todos os segredos, tá, meus amores? Então fiquem tranquilos. Ih, rapaz, esse último aqui eu não sei não. Tem uma escola aqui, amores. Vocês viram? Que legal, pessoal. Olha aqui. Temos mais guitarras. Temos uma... Nossa. Olha o tanto de mochila nova, gente. Que coisas mais lindas. Não, uma mais bonita do que a outra. Personagens novos. Olha só que fofura. Plantinhas novas. Olha essas plantinhas aqui. Tem lá na outra sala também. Dá pra você fazer conjuntinho, sabe? E olha só. Que legal. Pera aí, amor. Pera aí, que aqui também deve ser um segredo, ó. Laranja, laranja, amarelo, amarelo, tudo bom? Deixa eu ver aqui se tem amarelo. Deixa eu ver. Ó, tem um amarelo aqui, certo? Deixa eu ver se cabe lá. E aí, a gente vai pegar o outro amarelo, será? Pra colocar ali? Não, Mari Games, isso aqui não é segredo não, senhora. Olha essa professora de música, que
achei que ela. O que é isso aqui, hein? Acho que é pra colocar partitura, alguma coisa assim. Amores, que legal, olha só. Eu amei essa sala, tá muito bonitinha, tá bem parecida com a outra, né? Mas eu amei essa parte aqui, tá bem legal, Gê, de verdade. Agora, minhas plantinhas, antes de descobrir os segredos, porque vai ter segredos nesse vídeo, tá? Então fica comigo aí até o final pra você saber de todos os segredos super secretos. Vamos dar uma olhadinha aqui rapidinho nos nossos pacotes que chegaram de novidades aqui, ó. Olha só, gente, chegou um pacote de academia. Quando eu vi academia, eu achei que era academia de treinar, sabe? Mas não é de treinar não, Marigams. É uma academia de escola mesmo, né? Escola, academia, sabe, gente? Vocês entenderam? Ah, meu paizinho, tem uma mochila que dá pra pôr outra mochila, Gente, que bolsa mais bonita, fala a verdade. Amando essa bolsa. Temos essa bolsa. Pera aí, deixa eu levar esses itens pra um lugar mais discreto, certo? Prontinho, plantinhas. Trouxe nesse espaço aqui pra gente poder visualizar melhor. E olha só, eu amo essas caixinhas e temos várias delas. Pra quem não sabe, nas histórias eu gosto muito de pegar essas caixinhas e guardar, gente, os acessórios da Anne. Fica super legal guardadinho ali dentro. Bom, aqui temos isso, que eu não sei o que que é. Tem dois discos. Pera, que eu tô curiosa, hein, rapaz? O que que é isso aqui? Deixa eu ver. É uma bolsa? É uma bolsa pra guardar instrumento. Não acredito, Nilson. Pera, pera. Depois a gente vai ver o que que guarda aqui dentro. Mas com certeza é pra guardar algum tipo de instrumento. E eu amei isso, gente. São três bolsinhas, pelo visto. Aqui temos o que? Ah, mentira. Mentira que é bolsinha pra guardar notebook. Ah, não tô acreditando. Não tô acreditando nisso, Mari Games. E dá pra guardar só um mesmo, ó. É bem específico pra isso. Gente, que coisa mais linda. Eu amei essa bolsinha de notebook. Olha só isso daqui, que bonito, gente. Olha, são lindos. Minha nossa, eu gostei muito disso. Avatar World, vocês são muito criativos. Que é isso, meus amores? Bom, vamos ver o que tem dentro dessa caixinha. E agora vamos chegar a ver o quê? Roupinha, gente. Olha só que fofura. Olha que bolsa linda, amores. Bom, aí tem esse sapato, aí tem esse óculos, aí tem essa saia. Bom, deixa eu ver aqui como é que a Marigames está ficando. Deixa eu tirar os acessórios que não fazem parte do pacote. Pera. Pronto, tirei o brinco dela porque não faz parte. E olha só, esse aqui é o primeiro look. Vamos ver o próximo. É bem look de quem faz música, né, gente? Não parece, não? Aí temos esse aqui agora, com essa meia aqui agora. Com essa bolsinha, gente. Olha aqui a bolsinha, amores. Coisa mais bonita, minha nossa senhora. Aí a gente tira esse óculos, tira essa bolsinha pra pôr a outra bolsinha, né, amores? Olha só que fofa, gente. Não é pra pôr, né? Essa daqui ela só segura. Olha, parece que essa aqui é uma roupinha de menino, mas é óbvio que as meninas também podem usar. Aí temos esse outro look aqui, gente. Olha só que bonitinho. Vamos ver. Tô gostando, hein? Já vai comentando aí nos comentários qual vai ser o seu look favorito. Olha essa mochila, amores. Ah, fala a verdade. Esse look tá muito fofo também. Deixa eu ver esse aqui. Olha! Esse aqui tem várias coisas bonitinhas. Tem acessórios. Deixa eu ver aqui. Olha, minha nossa senhora, que bolsinha mais bonita. Olha aqui. Bolsinha não, blusinha, né? Gente, olha esse. Que fofura, meus amores. Aí esse daqui tem esse óculos. E aí tem esse jaquetinho aqui que você pode pôr por cima, tá vendo? E essa super mochila que dá pra colocar itens dentro. Amei! Ai, que bonitinho! Vai deixando o like, meus amores, vai se inscrevendo no canal e vai ativando o sino de notificação também, tá bom? Porque assim que a gente postar vídeo novo, você recebe notificação de quando a gente posta, belezinha? E outra, gente, a gente faz live toda semana, tá, meus amores? Então, ó, vai se inscrever no nosso canal, vai ativando o sino pra não perder as lives, tá? Terça-feira tem live de novo. E olha só esse look, o que que vocês acharam? Eu achei ele interessante, mas deixa eu ver aqui uma coisa rapidinho, galerinha. Eu tiraria essa blusinha, ó. Essa blusinha veio junto no pacote, mas eu achei que ela não combinou muito. Eu deixaria só assim. O que vocês acham? Assim tá perfeito, zero defeitos, não tá não? Fala a verdade. Eu acho que esse aqui foi meu favorito, amores. Tem esse brinco nesse outro. Tem essa bolsinha, ó, que se ela não abre, ela é de corpo. Esse aqui parece bailarina, não parece? Olha que meia linda. Minha nossa. Que coisa mais linda esse pacote também, gente. Esse pacotinho. É esse pacotinho aqui, tanto falta. Gente, que fofura. Fala a verdade. Mas não parou por aí não, amores. Além de tudo isso, temos um outro pacote aqui, gente, que é o de quê? Vocês acreditam nisso? O Avatar World colocou mais um carro pra gente! Agora é um carro particular, gente! Porque aquele outro carro era um carro de táxi, né? E agora a gente tem um carro particular. Eu não tô dando conta. Não, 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 não,
não. Vamos pegar a Dona Silva. Dona Silva tá trabalhando, senhora? Vamos chegar aqui a Dona Silva. Nossa, ele veio um cachorrinho. É uma poça de cachorro. Não acredito nisso. Que coisa mais linda, gente. Mas peraí. Esse carro aqui dá só pra duas pessoas? Então é só pra esses dois bonitos aqui de bonito? Deixa eu ver se eu consigo colocar as crianças tudo aqui. Peraí. Não, mentira. Deu? Não deu não, Marigames. Peraí, amores. Ih, rapaz. É um carro só de dois. É um carro super jovem. Não é... Que bagunça é essa aqui, Marigames? Não é um carro de família, senhoras. Mas tudo bem, vai. A gente gosta mesmo assim. Eu acho que o Pietro merece esse carro pra ele. O que vocês acham, hein? Comenta aqui nos comentários. Porque no último episódio, o Pietro deu uma casa de praia pra Silvia, gente. Sim, simplesmente uma casa de praia. Porque logo, logo chega o aniversário dela. E ele deu esse super presente antecipado. Agora, comenta aqui nos comentários. Vocês acham que o Pietro, ele merece esse carro, gente? Fala a verdade. Porque esse carro aqui é pra adulto, assim. Tipo, pra passear e tal. Levar a mulher para o jantar e tudo mais. Agora, de família não é muito, não. De família pega um táxi. Agora, comenta aqui. Ele merece? Ele merece. O carro é maravilhoso. Olha, ele tem porta-malas. Gente, não tô dando conta. Olha aqui o porta-malas. Que fofo. Minha nossa, tô entrando na casa toda hora. Deixa eu vir aqui. Pronto. Aqui abre o porta-malas. Olha, gente, que bonitinho. Eu amei essa caixinha aqui, amores. Deixa eu ver se tem gesto. Ai, que bonitinho. E esse cachorrinho aqui? Ele é novo. Fofinho, não é não? Fala a verdade. Agora, comenta aqui nos comentários. Vocês adotariam esse petzinho? Porque ele tá muito bonito, de verdade. Muito mesmo. Bom, aqui parece que temos mais roupas. Então, vamos ver aqui que roupa... Nossa, calma. Calma que temos roupas de quê, meus amores? De quê? De doguinho. Não acredito, Nilson. Vamos ver essas roupinhas de doguinho. Como é que fica nesse doguinho, tchutchuquim? Ai, meu paizinho. Olha só, tem bolsinha no coisinha dele. Tudo bom. Esse aqui é o quê? Coleira? Ai, gente. Eu não dou conta, não, amores. Ele tem até um cachecolzinho. Bom, aqui também temos outras coisas. Peraí, temos roupa de homem? Calma aqui, calma. Ô, senhor Pietro, tá achando que isso aqui é seu, ó? Essa calça aqui, ela não tá estranha. Parece que eu já vi essa calça em algum lugar. Tudo bom, carro de sorvete. Gente, olha que bonito, né? E aqui temos roupa de mulher. Eu não vou colocar na Silvia, porque a Silvia tá gravidinha, né? Então eu tenho certeza que a roupa que veio aqui não foi roupa de grávida. Agora vamos por aqui na Mari Games, só pra gente ver como é que vai ficar. Amores, vocês já deixaram o like de vocês? Já se inscreveram no nosso canal? E já ativaram o sino de notification? Então, se vocês não fizeram isso, faz isso agora, meu amor. Não perde a oportunidade, não. Porque assim você não perde as nossas lives, vocês não perdem os nossos próximos vídeos. Então vai ativando o sino, vai se inscrevendo. Ai, que bonitinho. Só a bolsa que não é dela, quer ver? Vou tirar a bolsa. Pera. Gente, que look é esse, rapaz? Olha o tamanho dessa plataforma aqui. Tô amando isso. Bom, aqui no pacote de carro, então vieram esses itens. 3 pacotes de roupas, um pra pet e 2 pra adulto. O carro, que é maravilhoso. Gente, vermelho ainda, né? Chique, né? E aqui, ó, o petzinho e a bolsinha dele. Ah, fala a verdade. Muito bonito mesmo. Deixa eu ver se tem gesto essa bolsinha. Não, não tem gesto. Deixa eu ver aqui se eu consigo... Olha, agora eu consegui tirar. Tudo bom? Olha só, que bonitinho, gente. Muito fofo. Maravilhoso. Agora, eu vou resetar esse mapa aqui pra gente poder desvendar alguns segredos super secretos. Bora, bonitinhas. Eu já fiquei testando aqui algumas coisas e descobri alguns segredos pra mostrar pra vocês. Então, primeira coisa que eu vou fazer aqui, gente, é vir na escola, obviamente, né, amores? E se vocês repararem, aqui no painel aqui escolar tem essa fotografia, tá vendo? Que tem um professor ali e tal. Agora, a gente vai fazer uma coleta de fotografias, porque sim, pessoal, não tem somente essa fotografia. Tem várias outras espalhadas pela escola que nós vamos pegar, ok? Vou colocar dentro dessa bolsinha pra auxiliar a gente. A primeira a gente já encontrou. A segunda, plantinhas, vocês vão encontrar aqui nessa salinha, tá vendo? Tá tudo bom? Agora vamos aqui no nosso super refeitório, porque aqui parece que tem também, hein? Eu só preciso achar onde é que está. Ah, achamos! Gente, olha só que legal. Depois vocês vão descobrir o que, que essas fotografias fazem. Então fica até o final do vídeo pra você não perder na dica de nada, hein, amores? Tadinho da Marigames, tá caindo toda hora. Aqui temos mais uma na sala do diretor. E agora sim, acredito eu que nós pegamos todas as que a gente precisava. E vamos começar a desvendar os segredos dessa fotografia, certo, meus amores? A fotografia corresponde a um personagem, certo? Se você entregar na mão do personagem, não acontece nada, ok? Mas aí você pega o seu personagem e vai tirando ele do habitat natural dele, tudo bom? Leva ele até a sala de música.
busca. Olha só, meus amores, vai levando. Vocês têm que ir arrastando mesmo, porque não tem como, né, gente, pegar eles lá no inventário e tudo mais. E aí, vocês tentam achar aqui na sala de música o mesmo instrumento musical que ele está utilizando na foto, amores. E olha só, é exatamente essa guitarra. Se você entregar pra ele, olha só, gente, ele vai te dar um presente. Ah, que legal! Vamos deixar esse presente aqui, porque agora a gente vai ver um outro personagem que também tem a fotografia, pra gente ver o que ele vai entregar pra gente, não é verdade? Bom, a gente viu que eu acho que tem esse aqui também, não tem não, amores? Tem sim, quer ver? Ó? Tem esse, maravilhoso. Vamos arrastá-lo até lá também. Vou fazer um corte rápido aqui, gente, só pra poder não demorar muito, porque minha nossa senhora. Ele aqui tá usando o quê? O microfone. Como eu acho que esse microfone tá muito à mostra, tô achando que o microfone dele é esse aqui, hein, amores? Não é possível, Wilson. E é mesmo, plantinhas, mais um presente. Vamos deixar os presentes aqui em cima, olha só, pronto, maravilhoso. E agora vamos tentar achar um outro personagem. Vocês estão gostando desse segredo? Eu achei ele um pouco difícil, né? Mas achei divertido. Então vamos aqui agora na nossa super o quê? É, no nosso não, Mari Games, no nosso refeitório, tudo bom. Aqui temos esses dois personas, ó, e cada um deles também, eu acho que tem aqui, ó, uma função, certo? Cada um tem que tocar um instrumento musical. Vamos ver aqui se eu consigo levá-los. Deixa eu pegar um por um. Chegamos aqui na sala de música. Agora a gente precisa identificar os instrumentos musicais. Vocês estão vendo que o dela é a bateria e o dele é essa corneta aqui, azul. Olha só, ele já vai te entregar o presente maravilhoso, melhor do mundo. Amores, agora eu não vou saber de qual presente é quem, né? Ai, gente, não tem problema, mas o certo era eu, tipo, deixar cada um com seu presentinho, mas tudo bom, vai? E aí aqui, gente, é a mesma coisa, ó. Se vocês colocarem lá pra tocar o instrumento, não acontece nada, sabe por quê? Porque o segredo está em entregar o instrumento pro personagem, então vocês têm que fechá-lo e entregar na mãozinha do personagem, que inclusive não tá acontecendo nada agora. Será que eu dei um bug aqui, amores? Gente, não tô acreditando nisso. Ai, tem que colocar as cornetas, será? Não é corneta isso daqui? Como que é o nome, Tilson? Eu nunca lembro o nome dos instrumentos musicais. Pelo que eu tô vendo, não tá acontecendo nada. E eu acho que isso daqui, gente, eu não sei não, hein? Será que vai dar certo? Tô um pouco preocupada, hashtag, entendeu? Tô assim. Ah, será que ele tem que tá tocando enquanto ela tiver? Ou será que é só um presente pros dois? Eu acho que é só um presente pros dois, amores. Mas daí não faz sentido ela ter que ficar também com um instrumento ali atrás, sabe? Bom, deixa eu ver aqui se colocando os dois pra tocar juntos, pra ver se acontece alguma coisa. Vamos ver aqui, amores. O senhorzinho toca, senhorzinho, e a senhorita, toca também. Deixa eu ver aqui. Olha, não tá acontecendo nada. Comenta aqui nos comentários o que que eu fiz de diferente nesse truquinho aqui, ó, porque pelo menos esse não deu certo pros dois. Então eu acho que é um presente só, gente, pro cartelinha, sabe? E o presentinho dele já veio. Tá bom, meus amores? Então vamos pro próximo personagem, né, pessoal? Vamos ver o que acontece. Agora a gente vai lá pra nossa super o quê? Quadra de basquete. Não tem quadra de basquete não, Mari Games. Aqui na parte de fora, é isso que eu quis dizer. A gente tem o professor de educação física, ok? E eu acho que o dele é o último que está faltando aqui. Mas ainda tem mais segredos, hein, amores? Fica até o final pra vocês conferirem tudinho o que tem por aí, tá bom? Porque tá cheio de segredos, super legal, fala a verdade. Aqui é a mesma coisa, a gente vai trazer o professor. E aí, gente, o dele é o teclado, certo, meus amores? Aí a gente vai pegar o teclado, fecha o teclado, coloca na mãozinha dele, ok? E aí ele vai te entregar o presente. Bora abrir os presentes e ver o que temos aqui? Bora! Plantinhas! Vai deixando o like pra eu saber se vocês estão gostando do nosso vídeo. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e não esquece de ativar o sino de notificação para não perder na dica de nada. Bom, vamos abrir o presente número 1. E olha, tem umas roupinhas! Vamos testar todas as roupinhas aqui nesse persona, certo? Gente, tem essa roupinha aqui. Olha só que bonitinho. Veio só isso mesmo. Esse aqui já tava. Nossa, cabelo bonito, né? Agora que eu percebi o cabelo do professor aqui, gente. Que fofura o cabelo dele. Rosa, que bonito, Wilson. Temos essa outra roupinha também. Olha só, temos um... Oxi, temos essa calça. Temos esse chapéu, que não é chapéu. É um chapéu mesmo, Mari Games. Olha que roupa chique. Amores, que é isso aqui? Nossa, isso aqui também fecha. Que legal, amores. Que da hora, né? Aqui tem outra roupa. Olha quantas roupas bonitas. Quero só saber quem que vai querer fazer esse segredo. Comenta aqui pra mim nos comentários, gente. Olha, temos esse menininho que tá segurando isso aqui, certo, amores? Temos que levá-lo em alguns pontos específicos. Por exemplo, aqui. Ai, se bem que eu coloquei todo mundo... Eu coloquei todo mundo na sala de música.
música Mari Games. Então vamos lá na sala de música, senhoras e senhores, bora. Vocês precisam entregar pra alguns educadores, por exemplo, assim. A gente vai colocar na mão aqui, cadê o diretor da escola, rapaz? Gente, cadê o diretor? Ah, tá aqui, tudo bom. Que susto, diretor, achei que o senhor tinha sumido o dom. Vamos colocar aqui na mão do diretor e ele vai assinar ali, ó, check. Pronto, ele deu o check ali pra gente. O outro personagem que eu sei que funciona é esse professorzinho aqui, que não é professor, né? É o tio da limpeza, certo? E o outro personagem, se eu não me engano, é um professor. Vamos colocar na mão desse professor aqui, ó. Check também, tá vendo? Ó, daí deu os três cheques. Agora você devolve pro personagem e ele vai te entregar um banner com o rosto dele. Fala a verdade, que item mais aleatório que vocês poderiam ver aqui, gente. Nessa parte aqui. Deixa eu ver onde que tem uns preguinhos. Deixa eu ver se pendura aqui nesse lugar. Ah, não pendura. É só de deixar assim em cima mesmo. Tudo bom? Amando o Wilson. Fala a verdade, meus amores. Agora, tem outro segredinho também, que é o segredinho do biscoito, certo? Eu não sei se vocês repararam. Ih, rapaz, acho que é lá em cima mesmo. Mas tem uma persona aqui que tá segurando um biscoitinho aqui na mão. Não é um biscoito que ela tá segurando, na verdade. Na verdade, ela tá segurando um papel de biscoito, ok? E esse papel de biscoito, você tem algumas opções pra vocês fazerem. Ou vocês podem pegar aqui pra testar, né? Mas é como eu já testei e não deu certo, por isso que eu tô falando pra vocês. Eu testei com biscoito aqui, que fica lá na lojinha de lanchinho, sabe? E não deu certo. Testei com biscoito que fica também aqui, ó, gente. Nessa parte aqui tem um biscoito super bonitinho. Também não deu certo. Aí, eu vim aqui na padaria, certo, meus amores? E aí, entreguei esse papelzinho pra esse senhorito bonito aqui, ó. Olha só que bonitinho, ó. Inclusive, ele já te dá um presente aqui também. Olha só que legal. Aí você entrega pra ele e tcharam! Olha o que ele vai fazer, amores. Ai, que delícia! Vários biscoitos. Não, esse segredo com certeza eu vou fazer pras histórias, amores. Olha só que lindo. Gente, fala a verdade. Muito bonitinho mesmo, meus amores. Eu amei isso. Amei demais. Amei de muito, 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 muito. Agora, pessoal, descobrimos por que que sai aquele banner. Ai, vocês lembram do banner? Quem aí lembra do banner? Eu vou te mostrar o banner. Ai, amores, que legal. Olha só, vocês lembram que aqui, ó, são três checks, certo? E aí tem um banner aqui, certo? Então, um a gente já achou. Isso significa que a gente precisa achar três banners, amores. E pra que que tem que ter esses três banners? Amores, aqui, ó, lembra? Esse super localzinho aqui. Aí aqui, ó, tem essa aqui também, essa personagem. Eu não sei se é essa que vai te entregar, mas parece que não. Eu acho que é outra personagem, gente. A gente vai ter que achar ela agora. Ih, rapaz. Vamos ter que achar. Será que esse personagem aqui também? Não, tudo bom. Deixa eu ver aqui. Na verdade, amorzinhos, essa personagem aqui, ela tava segurando o biscoito. Isso significa... Eu larguei o biscoito abandonado aqui, coitado. Isso significa que a gente tem que deixar ela com o biscoito de novo, amores. Poxa, que vida. Vocês não me avisaram, não? Bom, a gente vai entregar o biscoitinho pra ela e aí sim ela vai te dar o banner. Olha que legal. Amando o Wilson. E pra você descobrir o terceiro e último banner aqui, gente, vocês precisam vir aqui no nosso super o que? Ônibus escolar. Aqui a gente vai ter esse papelzinho. Vocês estão vendo que bonitinho? Aí vocês pegam esse papelzinho bonitinho, maravilhoso, e vamos ver o que acontece. Só que, amores, eu acredito que antes de vocês virem aqui nessa parte, vocês precisam entregar esse papelzinho pra uma outra pessoinha, certo, meus amores? Vamos ver aqui o que acontece. Vocês estão vendo esse personagem aqui? Deixa eu só fazer um teste aqui rapidinho, porque vocês estão vendo que a carinha dele? Olha, entreguei pra ele, certo? E vamos ver o que acontece. Ah, agora sim! Esse é o banner do quadro. Que legal, né, gente? Fala a verdade. Vamos colocar lá no quadro, então, lá em cima. E vamos ver o que acontece, porque eu não sei o que acontece aqui. Poxa, que poxa. Colocamos aqui e olha, temos mais um presente. Que eu sou, senhorita? Deixa eu ver aqui nessa menininha. Gente, é coisa de polícia? É uma... Ah, é um casaco. Olha só que fofo esse casaco, gente. Que lindo. Amei. Agora, meus amores, vamos lá no estúdio de dança, certo? Porque a gente vai pegar todos os tudo bom? Todos esses negocinho aqui, gente, que é de disco, sabe? A gente vai testar. Eu acho que isso aqui vai dar certo, não tenho certeza. A gente vai testar todos esses discos lá na nossa super parede de disco. Quem que lembra da parede de disco que tem lá na parte da escola, gente? Então nós vamos testar isso aqui lá pra ver se vai dar certo. Ok, meus amores, olha o tanto de disco que tem aqui e não é possível que nenhum deles dê certo na parede. Então bora que bora, plantinhas maravilhosas. Não esqueçam de deixar o like de vocês aqui no vídeo. Não esquece de se inscrever no nosso canal. E não esquece de ativar o sino de notificação. Bora, meus amores.
cores. Bora ver aqui se vai dar certo isso aqui, porque não é possível, Wilson. Bom, esse daqui é verde, né, no caso. Esse daqui é rosa. Esse daqui é roxo. Roxo já tem. Nossa, joguei no lixo. Esse aqui é roxo. Esse aqui é amarelo, ó, parece. Mas não é amarelo de verdade, né? É laranja, eu acho. E esse aqui também é rosa. Ih, rapaz, eu acho que não vai dar certo isso aqui não, hein? Olha esse amarelo. Olha! Esse amarelo deu certo aqui. Então quer dizer que tem que ser com esse... Olha! Tem que ser com essa capinha. Que legal. E aí, aqui, deixa eu ver se tem, tem essa capinha. Não, não e não. Ah, não, não tem não. Poxa que poxa. Onde que tem mais, hein? Ah, lembrei onde tem mais discos. Aqui, gente, na casinha inicial tem, certo? Vamos ver se a gente acha, ok? Deixa-me ver aqui. Ai, tá aqui ele mesmo. Maravilhoso. Que legal. Olha só. Vamos levar pra lá, certo? E agora eu acho que vai dar certo, amores. Ai, eu tô nervosa. Meus amores, deixa o like de vocês. Não esquece, se inscreve no canal e ativa o sino de notificação para não perder nenhum vídeo. Ok, meus amorzinhos? Bom, vamos colocar aqui, então, esse daqui aqui. E tcharam! Temos um presente. Temos um presente. O que que seria? Nossa, que é isso? Ué, olha o quadro, ele sai daqui. Que legal. Oh, gente, vocês viram isso? Isso aqui é o quê? É uma roupa de nada musical. Ô, Mari Games, que é isso, Mari Games? E, pessoal, faltou um segredo, que é este daqui. Eu ainda não consegui desvendar o mistério desse segredo, mas eu vou tentar mais uma coisinha aqui rapidinho. Que parece, gente, que tem vários... Ah, não, olha só. Eu achei que fosse a questão dos troféus que colocava lá, mas não tem troféu de teclado e tudo mais, sabe? Então, eu acho que não é não, hein, pessoal? A não ser que seja esses negocinhos aqui, ó, mas eu acho que também não é, porque eu acho que ia faltar, não vai? Olha só. Aí teria que ter mais um aqui, sei lá, gente. Peraí. Eu não sei não, amorzinhos. Vai comentando nos comentários como que desvenda esse segredo, porque às vezes vocês já desvendaram, não é verdade? Então vai comentando bastante pra gente saber, porque assim, já coloquei também os instrumentos musicais e também não deu certo. Então vai comentando, gente. Comenta muito, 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 muito. Tudo bem? Assim que eu descobrir, eu vou postar pra vocês aqui no canal, gente. Então se inscreve, ativa o sino de notificação. Ah, e segue a gente lá no nosso Instagram também. Não esquece não, tá? MariGames_. Segue a gente lá, a gente tá em rumo a 140 mil. Então bora seguir a gente, tá bom? Vou deixar na telinha um vídeo super legal pra vocês assistirem. Maratonem os vídeos dos nossos canais. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!